Fabio. Thank you.
acredita, Leão? Entrar na cabeça e colocar as costas dele no chão. Cadê a vantagem? Ele tem cabeça dele, juiz. Leão tem expressão. Aí, professor, cadê ele? A vantagem, professor, tá na meia já. Tá na meia já, juiz. Aí, a vantagem. Até a vantagem. Tá na meia já. Falta 2 minutos.